A minha viagem para a Bahia está sendo extremamente emocionante. Eu fico muito grata porque eu conquistei como líder e a minha consultora conquistou junto comigo e a gente pôde trazer as nossas famílias, que são quem somam com a gente durante todo o ano, que lutam com a gente nas nossas guerras, que nos ajudam quando a gente tem que bater uma meta. E estar aqui é a realização de um sonho, poder proporcionar para eles a oportunidade de entender a importância que a gente tem no nosso trabalho é algo assim que não tem palavras que descrevam. Ai, gente, tô amando essa experiência. Experiência única, uma viagem totalmente diferente de todas as outras que eu já fiz, que eu já tive o prazer de fazer com a Natura. Estar com três acompanhantes é único, é diferente, é incrível. O cenário, gente, eles escolheram a dedo os melhores cenários, o melhor hotel. E vocês não têm noção da quantidade de presentes que nós ganhamos. Da Natura, do Avon, do Emanapay. Eu tô apaixonada, encantada. Essa experiência que eu estou vivendo é inesquecível para mim. A viagem do sonho de todas nós que conquistamos o nosso espaço no mundo empresarial. Essa experiência está sendo maravilhosa, né? Porque eu tenho 20 anos de Avon, cheguei na Natura já ganhando e sendo reconhecida, né? Essa conquista está sendo toda especial para mim, porque eu pude trazer a minha família para aproveitar também esse prêmio comigo, né? Tudo que a gente está vivendo aqui foi tudo muito pensado e feito com muito carinho e com muito amor, porque a gente está sentindo isso. Conquista Bahia!